Esse time vai é galera que desafia. Calma aí. Entendeu? É tu que vai? Então vamos. Quem fala que você desafia aí? Você quer bater? Demorou. Maria versus GLR. Aí, GLR, fica aí, por favor, meu mano. Maria, dá um passinho pra trás. Porque a gente fez o combinado no começo da batalha, aí parece que às vezes o pessoal esquece, né? É. Aí, quando for chamar os MC aqui, faz barulho, família, sem maldade, por mano. Favor. Aí, além do DJ Adam, que é o brabo, que tá no toque aí do bagulho, mano, as atrações são os MC aqui. Então, por favor, mano, vamos mandar aquele barulho foda. Sem maldade quando os MC for chamar. É isso. Quem começa as ideias aí? GLR, tu que começa, meu mano. Você tem 30 segundos, certo, meu parceiro? Tá tudo no seu nome. Aí, na moral, só vou começar esse round aqui, se geral jogar a mão pra cima, senão nós monta aí e vai pra casa, né? Tá ligado, vamos que vamos. E aí, DJ Adder? Tudo no seu nome. Solta! Eita! Ó! Vamos puxar o grito! Ó! Ó! Depois do primeiro passo não tem mais por que voltar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E tem isso de cabeça, o intuito é só vencer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Eu vim da norte, representa a norte. Junto com meus mano, eu tô te espancando. Eu faço a rima, tô improvisando. Porque hoje é os parceiros que representa a norte. E no final nosso brilho é melhor que um camarote. Eu tô fazendo rima, a gente até pode entrar. Mas eu vou te engasopar de fase, cê não vai passar. Aê Maria, quando eu comecei você tava. Eu lembro que foi eu e você fazendo as rimas brava. Mas eu faço freestyle, nós rima no mesmo instrumental. E é hoje que eu coloco esse ponto final. Faço rima, é só pra tá alegrando quem tá assistindo. Eu tô demonstrando e você eu não tô denegrindo. Não tá denegrindo, por isso mesmo vejo que cê tá evoluindo. Só que parceiro, no rap cê ainda cê dá falha. Lembro que eu te batizei, te dei uma surra na batalha. A primeira da sua vida e você cresceu. E vejo que pelos caminhos cê não se perdeu. Acho da hora e legal cê tá representando. Só que eles só te chamaram porque lá tava faltando. Por isso mesmo, não faz sentido na batida. Por isso que aqui eu vou acabar com a sua vida. Cê vem calmo, vem tranquilo, parceiro, nessa sessão. Mas não esquece, o rap ferve, irmão. Na humildade, round cabulosíssimo, eita, certo? Eita, vamos pro ordem, um bolão aí pro outro, pai. Isso que é foda. Aê, barulho, quem gostou das rimas de GLR? Computado. Barulho, quem gostou das rimas de Maria? Maria 1-0. Maria 1-0, meu parceiro. Nada está perdido, quem terminou começa. E aí, DJ Adder? E tudo que vai, volta! Vamos ver se volta mesmo. Adder, volta esse beat. Dropa, meu filho. Na moral, joga a mão pra cima. Joga a mão pra cima. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Quero ver. O que vocês querem ver? Uou. E é sangue na batalha que vai escorrer. E agora o representante lá da Zona Norte vai morrer. Não tem por onde você correr, parceiro, você vai apanhar. Porque a Maria com a mão no mic vem pra espancar. Cê sabe que não adianta que é estreita. Aqui você leva, seja de esquerda ou de direita. Porque parceiro, cê sabe que a rima avança. E se você deitar, eu garanto, cê não levanta. Por isso mesmo que eu sigo aqui te batendo. Eu sei que cê tá crescendo e cê tá desenvolvendo. Só que parceiro, cê quer mesmo saber a verdade, ainda falta ter malícia e muita maturidade. Porque a vida não é brincadeira na sessão. A vida é você saber separar a informação. Por isso mesmo que eu chego com esse consumo. Tem criança, adolescente, quem já chegou no adulto. É do
Zona Norte, Zona Leste, mas eu te bato. Eu faço minha rima, no freestyle isso é um fato. Você ganhou de mim aquela vez, eu fui sincero. E na volta da Santo, na final foi 2-0. Eu te amassando, você tomou um couro. E no final de você, não tem apavoro. Bagulho muito sério, foi na batalha da quebrada. Nem puxa a capivara, aquela porra não é gravada. Eu faço minha rima, você vai tomar fogo. Eu faço freestyle, cê tá pagando de louco. Zona Norte, Zona Leste, na frente do Itaquerão. Representou a quebrada e sofreu humilhação. Nada você tá arrumando, bagulho muito sério, tá agora não vem folgando. Engraçado que você riu de mim na minha caída, mas juro pra você não vai tá comigo na subida. Terceiro round na casa. Terceiro round. Isso, 4-2-2-2. 4-2-2-2, Maria. Quem que começa? Maria. Manda, manda mais. Vamos que vamos. Ei, família, levanta a mão. Quem não levanta a mão, vou no 22. Bate na mãe por causa de mistura e não é da hora. Todo mundo levanta a mão, tá ligado? Uou! Ei, bandido é quem mata e não sente no pé. Quem é que vai fazer? Então é o seguinte, eu sempre faço o meu corre. E sei que na batalha o bagulho é mata ou morre. Só que parceiro, cê não tá entendendo. Vergonha não tô passando e nem tô desmerecendo. Sou um moleque do morro, se faz um verso no instante. Você até tava subindo na escada, era rolante. Eu vou fazer freestyle, eu não foi a mesma subida. Que eu tô batendo, fazendo rima na batida. É fácil você falar que cê tá subindo. E fala meu parceiro pra quem tá te assistindo. Bagulho é muito sério, fazendo no compromisso. Apagar muito de marra na quebrada, não é nada disso. Só sim, cê falou da final. Só que agora eu vou te explicar no instrumental. Porque parceiro, sabe que o karma é cruel. Não apanhei pra você, cê tomou um chulão do que eu. Na onde? Eu vou te batendo, agora cê fecha com seu bonde. Ela ganhou de mim na plateia, tava os lacaios. Na frente tava a Maria, a mãe dela e os papagais. Realmente cê falou que tava a mãe da Maria. Parceiro, de verdade, cê era o que eu mais queria. Só que infelizmente ela não apoia meu trabalho. Aí eu tenho que me esforçar e fazer o dobro pra caralho. Mas na verdade, quando ela tá vendo o seu trabalho, eu faço de freestyle, ela te manda pra casa do caralho. Eu faço minha rima, é a arte da favela. Se você não mostra como cê dá orgulho pra ela. Eu mostro, mas ela não entende. Ela acha que o rap já não é suficiente. Só que eu vou mostrar qual é a informação. Eu vou dar dinheiro pra ela sem um diploma na mão. Mas eu também. Mas o diploma que eu deixo é chegar e não mostrar falha. Diploma que eu mostrei foi a folhinha da batalha. Eu lembro como minha mãe tava desmerecendo. Mas ela parou quando o dinheiro tava entrando e ela vendo. Na moral, round cabuloso, hein? Falaram bolão pro outro de novo. Você viu esse bagulho aí, parça? O bagulho tá louco, hein? Dá pra se resolver ali na, lá fora nas ideias. Aí, Brody de rima. Barulho quem gostou das rimas de Maria. Computado, barulho quem gostou das rimas de GLR. Caralho. Calma aí, faz isso não. Vamos pedir de novo, só pra ter a referência certinha. Barulho quem gostou das rimas de Maria. Barulho quem gostou das rimas de GLR. Levanta sua mão esquerda, direita, pronto, escutou, por favor. Ou muleta. Quem gostou das rimas de Maria, a minha esquerda, por favor. Levanta alto pra nós poder enxergar. Certo. Pode baixar. Levanta a mão esquerda, direita, pronto, escutou, com muleta. Quem gostou das rimas do meu mano GLR? É, pai. Quer contar? Vou contar. Só demorou. Pra manter. Mantém as mãos pra cima quem gostou das rimas de GLR aqui, por levanta favor, alto, certo? Família. Vou começar aqui no partido aqui, ó. Pode mandar mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 32 mãos para a GLR. Diferentemente, levanta sua mão e manda... Desculpa, esqueci da pequena. 33, é isso, 33, é isso. Levanta sua mão esquerda, direita, prótese, o cotoco. Quem gostou das rimas de Maria? Vamos que vamos.
Vou começar aqui no parceiro aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Foi! Foi! Marinha para a próxima fase, ai, certo? Ai, ai. O bagulho tá ficando pegado pra Zona Norte. Tá, o bagulho tá ficando pegado.